Complete os espaços com pertence e não pertence. O número 4, pertence ou não pertence ao conjunto dos números naturais? Pertence, ele também é um número inteiro. Menos 7, pertence ou não pertence ao conjunto dos números naturais? Aqui não pertence, pessoal, porque não existe número negativo dentro dos naturais, tá? Menos 8, pertence ao conjunto dos números inteiros? Aqui pertence, porque o conjunto dos números inteiros é formado por números negativos e positivos infinitamente. Sete nonos. Pertence ao conjunto dos números racionais? Pertence. 7 dividido por 9 dá 0,777 infinitamente. Conseguimos colocar ele na forma de uma fração, número racional. Pi. Pertence ou não pertence aos irracionais? Aqui, pi pertence. Você não consegue identificar o período dele. E 9,7373 infinitamente? Pertence ao conjunto dos números naturais? Não pertence. Tá aí. Curtiu? Compartilhe.